aqui, ó. O tempo que eu tava lá. Diabo da casa. Vamos devem ter aquela proteção, aquelas penas que tem. Nem água fica aqui embaixo. Yeah. Okay. Stop. Estes gajos esqueceram-se de emigrar. Ainda andam aqui no frio. Yeah, e as gaivotas também, o que é que esse pessoal anda aqui a fazer? Nuca, wait. Yeah. Vocês não vão para a Flórida, pá. Crazy watch. Vocês não vão para a Flórida? Olha os cisnes também. Oh, outros que decidiram ficar por cá no frio. É yeah. Peixes imigraram todos, e vocês aqui, pá. Uau. Estás com frio, Nuca? O frio está a chegar? Ok. Nuca. São vivias muito grandes. Não, senhora. 4, 5, 6 minutos, that's okay.